10.000. A bateria estandarte de ouro. A bateria do mestre Nilo Sérgio. A bateria da Portela. Muito boa noite, família portelense. Muito boa noite a você que veio, a você que está aí, a você que mais uma vez vem trazendo a sua alegria, o seu carinho, o seu sorriso, o seu bom astral. A direção da Grêmio